você tem a dizer? Estamos no horário, cara. Vamos nessa? Vambora. Então vambora. E aí, Caruza? E aí, Caruza? E aí, a clarineta. Last night, I saw the fear in the fire burning your eyes. The way you were looking at me like a deer in headlights. Didn't they tell you?